Wilson Paulo Rodrigues. Qual avaliação que você faz em sua área de biologia, as exposições que são feitas hoje, a sexta-feira? Olha, a gente faz um, como eu diria, positivo, aliás. É positivo porque a gente fica cada ano que passa, hoje está cada vez mais empenhado nos experimentos, como a gente não só na área de biologia, mas com física e química também. Aqui no caso de eu, a Cassiane, o Flávio, o Pascoal, que são os professores da área, a gente fica muito satisfeito com isso, a gente tem um empenho dos alunos, que há vários meses já tem trabalhando nessa feirinha. Eu afirmo que a gente já está em sexta edição, e eu tive felicidade de participar da segunda edição, e a gente fica muito satisfeito com isso, porque vê os empenhos dos alunos cada vez mais. A gente tem experimentos aqui que é um bom trabalho, muitas vezes as pessoas não vêm a essa feira e não sabem o tanto é interessante que enquanto seus filhos estão aprendendo. Professor, não seria na possibilidade, até de futura, apresentar esses trabalhos em uma feira livre, em praça pública? A ideia é válida, sim, a gente fazer uma grande feira com todas as escolas. A gente, existe feira de ciência também, em outros graus de escolaridade. Isso é muito importante, a gente está fazendo uma feira conjunta com todas as escolas municipais e estaduais. Professor, também a feira a nível estadual sempre é realizada em Belo Horizonte. Itaparibe teve alguma vez algum convite ou oportunidade de participar desses eventos lá em Belo Horizonte, a nível de estado? Olha, a nossa escola, eu não digo na feira de ciências, não, porque eu não tenho conhecimento, mas uma hora e pouco eu dou aula aqui. Mas o ano passado mesmo a gente teve um aluno de Jaime que participou do concurso de desenho do estado de Minas Gerais e ficou entre os três primeiros colocados, recebendo uma premiação e o três também foi premiado por isso. Professor, você acha que o nosso aluno de Itaparibe está cada vez mais em pesquisa, em adiantamento e oferecer um trabalho de boa qualidade? Claro que sim. Itaparibe, a nossa escola está muito bem avaliada nas escolas de Minas Gerais. Inclusive aqui no Baixo Vale, a nossa é a mais bem avaliada, a nossa escola, a escola de Alonso Moraes Andrade. Tanto é, Rubens, que a gente tem, por exemplo, a semana retrasada mesmo, nossos alunos prestaram vestibular no segundo e terceiro. Todos que prestaram passaram, tendo colocações em primeiro lugar, segundo lugar, terceiro lugar, em várias áreas como odonto, engenharia. Todos foram bem colocados em vestibulares para participar, por exemplo, 8, 10 cidades, nossos alunos ficando sempre entre as 5 primeiras colocações. Esses resultados na faculdade é o retorno que a escola ensina durante o ano? Olha, é o seguinte, o professor estadual, o professor municipal, ele está sempre muito empenhado. O professor é o seguinte, conhecido em todo o Brasil, o professor é muito mal remunerado, todo mundo sabe disso. Então o professor, ele trabalha mais por amor mesmo. Você pode ter certeza que quando um aluno sai bem, bem colocado, bem avaliado no vestibular, o professor fica orgulhoso disso. E quer dizer que ele fez parte daquele trabalho, né? O aluno se saiu bem, o professor fez parte desse trabalho. Professor, qual o recado que você dá para os seus atuais alunos e os futuros alunos que virão? Olha, o recado é o seguinte, para os alunos que estão participando da feira, os que participaram, parabéns. Parabéns pelo esforço e que eles se desdobraram para estar aqui hoje fazendo todo esse trabalho. E para os futuros, que venham participando da feira de ciências, para que no futuro eles façam um grande trabalho também. Eu estou avaliando todos, assim, a gente está anotando todo de bom, estou pedindo explicações em todas as salas, eu estou realmente gostando muito, a gente vê que a nossa feira tem só evoluído a cada ano. Então, todo parabéns.